em geral, ela é uma coisa que faz parte de todo mundo. Ela não é, tipo, uma coisa que tá num pedestal super alto, ao mesmo tempo que ela também não é uma coisa qualquer, molinha de fazer. É uma coisa que todo mundo devia tentar desenvolver em si mesmo, assim. Ela é não só uma forma de expressão, ela não é uma terapia ocupacional, apesar de servir muito bem para isso. Assim, ela é uma coisa que faz parte do ser humano, eu acho. Então, o que eu tento fazer é desenvolver isso em mim e tentar meio que fazer com que as pessoas sintam isso nelas também. É meio que criar na gente essa capacidade de observar o mundo, de perceber o mundo com empatia, você sentir o outro. E tudo isso tá relacionado com o nosso corpo e com a nossa mente, com o nosso espírito. Tudo isso na gente é em um. Então essa é a complexidade do ser humano, assim. Tento colocar no meu trabalho um movimento do vento ou o um movimento do impacto que uma coisa pode ter na gente. Eu vejo como as pessoas olham para certas coisas de formas diferentes, significados que uma coisa tem de diferentes maneiras para diferentes pessoas, ou essa relação interna que a gente tem, sabe, uma solidão que faz parte da gente, que não é uma coisa triste, ela na verdade quase uma personagem com a qual a gente tem que conviver. Por causa disso que eu faço muito essas linhas meio que rabiscadas, espontâneas, às vezes parece um emaranhado, mas aquilo é quase como se fosse a representação do fluxo mesmo, talvez de energia. Eu não sei explicar muito bem ainda o que é essa relação do ser humano com o mundo. Então, essas linhas todas seguem um pouco esse caminho. Quero só mostrar um trabalho finalizado, como também quero mostrar que você sinta que eu passei por aquilo ali, por toda alguma história, mas que aquilo não foi feito de um dia por outro, que aquilo não é meu dom, não é uma coisa que caiu do céu, assim, ah, eu tenho o dom de desenhar, não, isso não foi, isso, tipo, eu tenho prática todo dia, durante anos, é uma coisa que exige esforço, que exige pensamento, concentração, é isso que eu quero mostrar com trabalhos. E meio que dá aquele exemplinho, né? Vamos fazer também, você também pode. Não é porque você vai mostrar uma coisa bonita pro outro, só fazer porque é gostoso de fazer, porque você vai descobrir coisas sobre você e sobre o mundo com esse simples ato, assim, é meio que quase uma missão, assim, de... É isso, a arte pra mim representa uma missão de vida, sei lá.